Rapaz, é extra life, microcante das porcos, hein? Comigo falando que eu não ia encontrar ninguém melhor. Ô dó, ela só se... Ô Mike, fala alguma coisa, o que você tá fazendo aí, Mike? Estamos espetando um suíno. Um porquinho que ficou na salmoura aí, ó. Sal grosso, cerveja e limão. Aí que beleza. Vai pro fogo agora, hein? Bora. Tentei ser seu, já que cê não quis, então sou das do job agora. Esquece não, não é só Chico adora carne de porco. Então é agora, Chico, não é depois não, ó. Rapaz, é extra life, microcante das porcos, hein? Eu não vou esperar esfriar, não. É, pode continuar.